guardarei os meus caminhos para não delinquir com a minha língua. Emprearei a minha boca enquanto o ímpio estiver diante de mim. Como o silêncio fiquei, como mudo, calava-me mesmo a seda do bem, mas a minha dor se agravou. Incendeu-se dentro de mim o meu coração. Enquanto eu meditava, se acendeu um fogo. Então falei com minha língua, disse: faze-me, Senhor, faze-me conhecer, Senhor, o meu fim e a medida dos meus dias qual é, para que eu sinta quanto fraco sou frágil. Eis que fizeste os meus dias como a palmos, o tempo da minha vida como nada diante de ti. Na verdade, todo homem, por mais firme que esteja, é totalmente vaidade. Na verdade, todo homem anda como uma sombra, na verdade, um vão sem teto. Amontoam riquezas e não sabem quem as levará. Agora, pois, Senhor, que espero eu? A minha esperança está em ti. Livra-me de todas as minhas transgressões. Não me faças o opróbrio dos loucos. Emudeci. Não abra minha boca, porquanto tu o fizeste. Tira de mim a tua praga, estou desfalecido pelo golpe da tua mão. Se com repreensões castigas alguém, por causa da iniquidade, logo destróis. Como graça, a sua beleza e de sorte, que todo homem é vaidade. Ouve, Senhor, a minha oração. Inclina os teus ouvidos ao meu clamor. Não te caves perante as minhas lágrimas, porque sou para contigo como um estranho e peregrino, como todos os meus pais. Volta-me, até que tome alento, antes que me vá, e não sejas mais. Amém. Neste caso, Salmo de Davi, o Espírito de Deus escreveu, neste caso, esses 13 versículos. Meus irmãos, notem, irmãos, que nesses 13 versos que ele escreveu, basicamente, é o conteúdo da nossa existência, da nossa vida aqui na Terra. Ele conseguiu se expressar em poucas palavras, em poucos versos, porque é o homem. Na verdade, Deus se considera alguma coisa. Ou melhor, procuramos, ou melhor, nos envolvermos com tantas coisas, nós nos sobrecarregamos de tantas preocupações, carregamos também em nós tanta mesquinhez, das coisas que, se analisarmos, não tem o mínimo valor. Mas, enfim, esta é a nossa estrutura. Isto é o homem que somos. E aqui deixo uma coisa muito clara. Ele diz assim. Assim aqui no verso
Faze-me conhecer, Senhor, meu fim. Isso aqui, irmãos, é uma coisa que nós não gostamos de falar, pensar, gostamos. Mas o salmista que dizia: faça-me conhecer, Senhor, meu fim e a medida dos meus dias. Qual é? Para que eu sinta quanto frágil eu sou. E depois, no verso 6, ele diz: na verdade, todo homem anda como uma sombra. O homem anda como uma sombra. Ele comparava o homem como uma sombra. Os irmãos vejam: a sombra é quando existe a luz focada num determinado objeto, numa pessoa. Aquele foco de luz direcionado àquela pessoa, ele gera, projeta uma sombra. Aquele foco de luz, enquanto ele existir, a sombra está lá. No momento que se tira a luz, a sombra desaparece. E comparava nós, homens, como uma sombra. Os irmãos notam: a sombra, o sol ao nascer, na parte da manhã, está indo lá no leste, vai chegar no meio-dia e depois vai se declarar. Existe um momento em que a sombra é mais intensa, mas a maior luminosidade do sol, com a sombra se torna mais intensa. Depois eu deixaria, passa o tempo, o sol vai para o seu ponto, também aquela sombra desaparece. O homem é como uma sombra. Enquanto existe o sopro de vida, ele existe. Esta sombra existe. O Senhor tirando esse sopro de vida, a sombra desaparece. E nós desaparecemos. E nós nos apegamos com tantas coisas. E nós aborrecemos com tantas coisas. Ele dizia assim: na verdade, todo homem anda como uma sombra, em vão se inquietam, se preocupam, quer ser alguma coisa, quer se apresentar, quer estar em algum lugar, quer ter uma posição de destaque. Mas aqui ele diz o seguinte: em vão se inquietam, amontoam riquezas e não sabem quem as levará. Fica tudo aqui. Aqui fica o orgulho, aqui fica a prepotência, aqui fica o desafeto, aqui fica o desarmônio, aqui fica a casa, aqui fica a família, aqui fica tudo. Temos um espaço a viver. Bem-aventurado é o servo e a serva de Deus, que sabe contar o seu tempo da sua existência nesta vida terrena, que não se aflige demasiadamente com as adversidades desta vida, com o que o mundo oferece, com as transformações que acontecem, com os aborrecimentos que sucedem. Bem-aventurado é o homem e a mulher que está sobre esta rocha chamada Jesus Cristo. Não vende nem para a direita e nem para a esquerda. Salamanaia. Seu foco, sua visão, seu objetivo não está aqui nas coisas terrenas. Seu objetivo está em construir dentro de si um cidadão do céu, algo que é eterno, algo que não perece, algo que permanece.
Não importa o que este diz, nem o que aquele outro diz. Não se enfronha e não busca as coisas da terra e se embaraça com as coisas desta vida. Tu estás aqui embaraçado com muitas coisas terrenas, mas se tu creres na minha palavra, eu posso cortar muitos laços que te prendem e te soltar a cada lamanaia para ter uma vida intensa no espírito e na alma. Somos peregrinos e forasteiros, passageiros numa vida curta. O tempo passa, as nossas obras boas estão marcadas diante de Deus, e aquilo que ainda não conseguimos fazer, mas ao estarmos na casa de Deus, Deus nos ajudará a nos aprimorar e a nos aperfeiçoar, para que quando chegar o momento que tivermos que sair daqui, possamos estar preparados, sem estar preso por nada desta vida. Por isso, o Senhor, mandando a sua palavra, não é que Ele vai nos recolher amanhã, não é isso, irmãos, não. Mas o Senhor quer que nós, já aqui nesta vida terrena, comecemos a desfrutar das divindades do céu da eternidade, e que nós nos preparemos para um dia junto dele participarmos das bodas do Cordeiro. Estamos aqui desapercebidos com muitas coisas, com muito trabalho, correndo atrás de dinheiro. Vou contar uma coisa para os irmãos. Semana passada, o irmão Roberto, que viaja, sabe disso, né, irmão Roberto? Semana passada eu tive que estar na cidade de Medellín, lá na Colômbia. Eu achava, irmão, que era uma cidade pequena, mas é uma cidade que ferve. Os irmãos, imagine São Paulo, imagine isso daqui duas vezes, motivado com as pessoas para cima e para baixo, correndo. Um trânsito intenso, as pessoas ativas em todos os lugares, e eu no meio da cidade, fiquei uma semana andando a pé, subindo nos muros, andando na cidade. E eu parei um momento e falei: Senhor, não encontrei nesta cidade nenhum filho teu, e não encontrei nenhuma casa de oração. Aonde é que o teu povo se reúne nessa localidade? Não fui para o relator, não fui também procurar porque estava trabalho. Mas aqui em São Paulo, se você vai andar na Zona Leste, na Zona Sul, na Zona Oeste, você anda com um carro a pé, você encontra uma congregação aqui, uma congregação ali. Não é isso? Todo mundo correndo atrás de dinheiro. Todo mundo correndo atrás de dinheiro. Só se fala em dinheiro. Nos causa aflição, nos causa uma cobrança muito grande. Senhor, eu quero estar mais perto de Ti, mas no mundo em que vivenciamos no presente momento, é algo dificílimo, mas o Senhor está mandando a palavra para vocês e para mim. Vou te ajudar a viver neste mundo de trevas, de luta, de aflição e de tribulação, e numa busca frenética pelo dinheiro, pelas coisas terrenas, de maneira que as coisas da vida não nos atinjam, irmãos. Não nos cause aborrecimento, tristeza, agonia e aflição. Como é difícil viver neste mundo em comunhão. Você entra num avião, todo mundo está lá assistindo filme, ouvindo música. Ninguém em comunhão. Ninguém pensa em Deus.
pessoa diz assim, mas eu ainda sou novo. Oh, pode ser novo, o sol está ali nascendo, mas num certo momento vem uma nuvem e encobre o sol e a sombra desaparece. Não precisa o sol sair e se despontar lá no oeste, no ocidente, para que a luz se termine, não. A qualquer momento uma nuvem passa, a luz desaparece e a sombra vai embora. Viemos buscar a palavra de Deus, cheios de preocupações e cobranças, que vai ser o meu dia de amanhã. Aí, domingo eu fui buscar a palavra, eu estava comigo no coração, Senhor, o que é aquele povo? Fui lá, não consegui falar nada das coisas de Deus, fui a trabalho. O Senhor mandou a palavra clara, falou direto comigo, falou assim: escolhi uma nação para levantar a minha obra, escolhi o Brasil. A minha obra está plantada aqui. E existe um pouquinho de luz lá, um pouquinho de luz lá e acolá. Mas a lâmpada está acesa aqui, glória ao nome santo do Senhor. Que bem-aventurança temos nós de ter a graça do vivente Filho de Deus. E lendo as escrituras ainda à tarde, eu li um verso que não sai da minha cabeça. Não sai da minha cabeça. Esse verso, ele diz assim: que é o homem para que tu te lembres dele? Quem é este homem? Quem somos nós para que Deus se lembre de nós? Irmãos, não é este homem de carne. É este homem, ser estrutural, espiritual, que Deus está formando, que Deus escolheu para uma tão grande e alta soberana vocação. Quem somos nós? O que estamos fazendo? O que estamos buscando? Estamos correndo atrás de quê? Uns querendo sucesso, querendo posição, querendo se apresentar, mas bem-aventurado és tu, que está na minha casa e consegue ter comunhão para orar. Irmãos, ter comunhão para orar nos dias de hoje, com a nossa mente atrelada a tantas preocupações, é um milagre. É um milagre. Você dobra o joelho, vem milhões de pensamentos. Pensamento no trabalho, pensamento no trânsito, pensamento na conta, pensamento que eu tenho que entregar isto, mais aquilo e mais aquilo outro. E é uma sucessão de cobrança, de compromissos. E quando não, parece que os homens buscam querer saber o que está acontecendo ali, a colher, a colar. Isso só atrapalha a mente da comunhão. Fica atrelado de uma forma tão grande a todos os meios de comunicação que nos dispersa, irmão. Que nos dispersa. Que a gente não consegue orar. A gente não consegue estar em comunhão. Se desligar do mundo. Se desligar das preocupações. Mas nós vamos buscar esta palavra nesta noite. Você está precisando disso, mas daquilo, é a sanidade, é o trabalho, é o dinheiro, é a conta. Mas o que o Senhor está preocupado, na verdade, conosco, é para que nós foquemos mais na nossa vida espiritual. E nos inteiramos daquilo que Deus quer fazer conosco. E pedir ao Senhor: Senhor, como vai ser o meu fim? Como eu vou terminar os meus dias aqui na terra? Quero terminar os meus dias aqui na terra, dentro da tua graça, sem estar comprometido com este nem com aquele,
não estar desligado nem com este, nem com aquele. Tem muita intriga, muita falação, fala-se daqui e dali, procura um defeito deste, outro defeito daquele, e nós inteiramos de muita coisa, e esquecemos que nós temos que estar em uma comunhão santa com Deus para buscar o Senhor. Viver numa cidade como esta, no meio de tantos compromissos, junto com os filhos, com a família, não é isso, irmãos? E estar em comunhão com Deus é um milagre. Mas o Senhor vai agendar, acertar a nossa agenda. Nós temos que ter uma agenda na nossa vida, irmão. Senão fica tudo embaraçado. O irmão tem que ter um horário para orar. Assim como você tem que ter um horário para almoçar e para jantar, você tem que falar, agora esse momento da minha vida, esta hora é dedicada às coisas de Deus. Nós temos que fazer uma agenda, agora eu vou trabalhar, agora não, agora eu vou fazer um exercício, vou caminhar e vou meditar, agora eu vou ler as escrituras, agora eu vou congregar. Mas não, quando a gente está sem fazer nada, a gente quer ver o que está acontecendo no mundo, não é? O que aquele falou, aquele outro falou, o colega mandou uma mensagem. Você está orando? O celular manda mensagem e você já fica aflito. Fica aflito. Você quer saber, será que alguém morreu? Será que alguém está passando mal? Será que alguém precisa da minha ajuda? Vai ver, é uma propaganda. Perdeu a comunhão. Perdeu a comunhão. Não importa a idade que nós temos, podemos ser de idade, podemos ser de meia idade, ou podemos ser mais jovens, mas nós temos que regrar a nossa vida e fazer um calendário para buscar o Senhor. O momento de congregar, a hora de ir no culto, é a hora de ir no culto. Não é hora de ficar tendo isso, nem aquilo, nem mais aquilo outro, nem escutando isso, nem mais aquilo. É hora de buscar o Senhor, agora vou congregar. Chega-se mais cedo no culto, glória ao mensagem do Senhor. Senta-se no banco, não se conversa nem com a esquerda, nem com a direita. Ouça o hino que a serva de Deus vai tocar na meia hora. Vai trazer comunhão, alegria, salamanaia. Senhor vai mandar a palavra, vai encher a tua e a minha alma com as virtudes do céu. Mas estamos aqui, estamos preocupados, tenho que sair correndo, porque tenho que tratar daquele negócio, daquele outra coisa. Esqueça! Faça o possível hoje, deixa o impossível no dia de amanhã. Não fique estressado demasiadamente. Cumpre a tua obrigação. Nós somos humanos e a obrigação que nos é imposta nos dias de hoje, irmãos, é sobrenatural. É sobrenatural. É algo que não dá para se fazer. A pessoa consegue até um certo ponto, depois entra num estado de estresse e se acaba. Trabalho tem um horário, terminou, terminou, fecha-se o computador, desliga-se a chave, acabou. Amanhã retorna-se novamente, pausadamente, com luz, com sabedoria. Tenha coragem de dizer, consigo fazer até aqui, sou humano, não consigo mais, não consigo mais. Minha esposa daí, nós oramos muito para um colega meu de trabalho, é o coordenador nosso, irmãos. É um moço que tem 38 para 39 anos. Temos orado muito por esse moço. Nós trabalhamos numa empresa que é multinacional, tem um fuso horário tremendamente todo diversificado. Fuso horário de 3, 4 horas, você está trabalhando aqui, na Índia, em todos os lugares. Eu tenho. Veja só, irmãos, eu não sei o que vai ser dos meus netos e dos meus filhos,
mas desde já eu estou orando por eles, para que eles tenham uma profissão digna, condizente e dentro da graça de Deus. Oremos pelos nossos, orientemos eles. Este meu colega, irmão, trabalhou da noite, 4 horas da manhã, no computador, o que aconteceu? Pegou 2 aneurismas, 1 de cada olho. Esse aneurisma se estoura, o que acontece? Estoura, pode ter um derrame, pode ser fatal. 38 anos, 2 filhos, bebês, um moço muito amado. Falamos muito das coisas de Deus. Tem muita fé também. Oramos por ele. Precisou fazer uma cirurgia, abriu o crânio, cerrou o crânio, colocou 2 grãos em cada aneurisma, está agora se recuperando. Aí ele falou, estresse, 24, 18 horas no computador, vem da tela, estresse, pode ter nascido com aquela deficiência, como também pode ter ocorrido agora, por tanto trabalho, então, irmão, eu também me controlo, uma cobrança muito grande sobre mim também, irmão. Amo muito ao Senhor. Para mesmo de tarde, desliguei tudo, porque senão, irmão, como que eu posso atender o culto? Eu falei, Senhor, eu tenho que atender o culto hoje, eu tenho essa responsabilidade, não tenho nada, não estudo. Eu simplesmente te busco na oração, o teu povo vai lá, sai do trabalho, não tem dinheiro, vai ver o que tu vais falar. Senhor, vamos falar o que para esse povo agora? Se eu me desligo lá do trabalho às 6h30, que vai até... Estão trabalhando esta hora, 10 horas, meia-noite. Vai embora, vai uma noite. Para quê? Para atender a demanda de alguém que quer dinheiro. Dinheiro! Tem um basta deste dinheiro. É bom? Muito bom. Mas com limite... E que nós possamos ter a nossa vida limitada na guia do Espírito de Deus. Buscar o Senhor e dizer, Senhor, quero te amar e te servir. E que o meu fim aqui na terra, quando chegar no fim, eu posso rebobinar o meu filme e possa dizer, quando nasci, meus pais serviam a Deus. Estava congregado junto com os moços e com as moças nos cultos de jovens e menores. Saíamos para fazer visitas e tocar junto com aqueles que eram precisos. Como era bom, como foi bom o nosso tempo de moço. Já foi, não volta mais. Não tinha muita coisa, andávamos a pé, chegávamos na casa do irmão e da irmã, mesmo na casa de papai lá, tinha o que? Chá e bolacha. Não era muita coisa, mas falávamos das coisas de Deus. Nossa família se reunia, salamanaia, orávamos a Deus, Deus visitava a nossa alma. Que saudade. E o senhor está mandando a palavra? E o senhor está cobrando de mim também. Papai e mamãe, quando viva, sempre reuníamos. Agora no fim do ano, nós reunimos todos. E hoje nós temos vários sobrinhos, todos pequenos. Tenho orado muito por eles. Não tenho assim pedido a eles que o Senhor abençoe na vida material. Mas eu tenho pedido assim para os meus sobrinhos, para os meus netos. Ó Deus! Bendiça a eles o teu Espírito Santo. E levanta no meio dos meus sobrinhos, dos meus netos, homens e mulheres proféticas com o dom da palavra. Por que, irmãos, e quando eles dobram o joelho, glória ao nome santo do Senhor, eles já sentem a presença de Deus? O que nós queremos? Que seja uma grande personalidade na terra? Se for assim, será e Deus o fará. Mas não é isso que pedimos. Queremos que sejam bem-sucedidos na vida espiritual. E que eles possam vir após nós,
cheios de virtudes. E eu, se assim for permissão de Deus, quando precisarmos que eles estejam junto de nós, para estar ao nosso lado, para orar por nós, por alguma enfermidade, que eles possam ter virtude para clamar a Deus, e Deus possa os ouvir e atender as suas orações a nosso respeito também. É assim, irmãos, não saiamos daqui com isto na cabeça, somos uma sombra. Daqui a pouco desapareceremos. Mas quem guardou a graça de Deus no coração não desaparece. Sai desta terra, dorme o sono do justo, na esperança da vida eterna, onde não teremos trabalho, nem ter banco, nem metrô, nem ferrovia, nem avião, nada disso. Mas a presença do Altíssimo Deus há de nos esclarecer a respeito de muitas coisas que estão aqui escritas que nós não entendemos, porque nós não entendemos muito sobre o mistério de Cristo Jesus. Não é isso? Não entendemos. Mas o que faltar, Cristo completará. Ainda se não for nesta terra, um dia no reino da sua glória. Deus seja louvado.